Seja bem-vindo novamente ao canal Lutador e hoje vamos treinar para perder peso, né? Vamos usar o saco de pancada para nós treinar, beleza? E também, lhe avisando, se você não tem saco de pancada, não tem problema. Você pode fazer essas mesmas sequências aí na sua sala, no seu quintal, certo? Aonde você quiser, em qualquer lugar, dá para treinar em qualquer lugar, beleza? Então, confere comigo e vamos lá! E antes disso tudo aqui, eu vou deixar aqui um aplicativo para você baixar, sempre deixa esse aplicativo para você marcar os seus tempos, certo? Que nós vamos usar 3 minutos de treino, certo? Então é 3 minutos, sempre 1 minuto de descanso, 3 minutos, 1 minuto de descanso, para você saber. Vai ser 5 rounds, certo? Então é 5 rounds de 3 minutos pelo 1 minuto de descanso. E no total aí dá 20 minutos, beleza? Isso aí é para iniciantes, mas se você quer perder mais peso, mais caloria, repete, faz 2 vezes. Beleza? Que dá 40 minutos. 40 minutos é essencial, certo? Pois vamos lá. Lembrando que dá para treinar em qualquer canto, na sua sala, na sua casa, em qualquer canto, galerinha. Não precisa ter um saco de pancada para treinar. Por isso que eu sempre estou ensinando como treinar em casa, beleza? Então, primeiramente vamos começar aqui, ó. Double jab, pam, pam. Terminou o double jab? 1, 2, 3, 4. 4 jab direto. E vamos chutar 2 vezes. Por que 2 vezes? Porque é um treino mais cardio. Para nós perder peso, então precisamos fazer mais repetições de chute e de socos, beleza? Então, vamos fazer double jab. 1, 2, 3, 4. Chutou, chutou. 1, 2, 3, 4. Chutou e chutou. Esse chute pode ser tanto na costela como alto, beleza? E se você não tem um saco de pancada, é simples, é só aqui, ó. Double jab. 1, 2, 3, 4. Chutou, chutou. Voltou. Double jab, 1, 2, 3, 4, chutou e chutou, beleza? E esse round é de 3 minutos, certo? Eu já deixei o aplicativo lá no começo. Então, 1, 2, aí, 1, 2, 3, 4, chutou e chutou. Importante é nessa movimentação aqui, ó. É 3 segundos aqui, 1, 2, 3, aí começa de novo. Ó, 1, 2, 3, aí, double jab, 1, 2, 3, 4, pã, pã, mesma forma, é sem um saco, double jab, 1, 2, 3, 4, 1, 2, double jab, 1, 2, 3 segundos, ó, 1, 2, 3, aí, pã, che, che, beleza? Você pode treinar aonde você estiver. Esse é o primeiro round. O segundo round do nosso treino aqui no saco de pancada para perder peso, nós vamos fazer o quê? Nós vamos começar com um direto. Pá. O direto é o que vem de trás. Direto. Terminou o direto com a mesma mão, vamos dar o gancho, certo? Terminou o gancho, ela volta para a guarda. Aí vamos começar com o jab. 1, 2, 3, 4. Vamos terminar aqui no direto. E vamos stepear agora. E vamos dar 2 chutes com a esquerda. Pode ser aqui na costela, como chute alto, certo? Então, sempre mais volume para nós perder mais peso, certo? É por isso que eu tô repetindo aqui o chute e tô dando mais preferência no boxe, com mais velocidade e mais volume, certo? Então, direto, gancho, pô. 1, 2, 3, 4. Aí, 1, 2. Terminou 1, 2, ó, a movimentaçãozinha de 3 segundos. Aí volta, direto, gancho. 1, 2, 3, 4. Aí, pã, pã, voltou. 3 segundinhos aqui, aí. 1, 2, pá, pá, aí, pô, chutou, chutou e voltou. Não tem saco, não tem problema. Aqui, ó, direto, pô, gancho, pã. 1, 2, 3, 4. Chutou, chutou. Voltou 3 segundos de movimentação. Direto. Gancho. 1, 2, 3, 4. Pã, pã. Certo? Se não tem luva, não tem problema. Pode fazer sem luva também, beleza? E essa sequência é 3 minutos aqui no saco de pancada. Ou livre, certo? 3 minutinhos. Quando terminar, 1 minuto de descanso. Essa é a segunda sequência. Galerinha, antes, eu vou passar aqui para deixar um recado. No primeiro link da descrição eu deixo o meu curso online. E também lhe convido a se inscrever aqui no canal do Lutador, certo? Sempre eu tenho vídeos aqui de dicas de treino, como treinar, tudo para você treinar aí sozinho na sua casa, certo?
Então, não se esquece de se inscrever. Deixa aquele like também para esse vídeo bombar. Vamos lá, continuando. Aqui na nossa terceira sequência de como perder peso treinando um saco de pancada. Na terceira sequência agora, nós vamos chutar tanto na direita como na esquerda, certo? Sempre com muito volume. Então vamos fazer 4 jab direto. Vamos dar cruzado com a esquerda. Vamos chutar 2 vezes com a direita. Vamos dar o cruzado com a direita. Vamos step aí e vamos chutar mais 2 vezes com a esquerda, certo? Esse é o... E aqui fica o total dela. Então fica 4, 1, 2, 3, 4 jab direto. Cruzado com a esquerda. Pá, meti o cruzado alto, cotovelo alto. Meti o cruzado, chutei 1, 2. Cruzado com a direita. Step aí novamente. 1, 2, certo? Então, 1, 2, 3, 4, cruzado. 1, 2, cruzado. Pá. 1, 2, 3 segundos de movimentação, mão na guarda. 1, 2, 3, 4, aí cruzado. 1, 2, cruzado novamente. 1, 2, 3 segundos, galera. É importante essa movimentação. Não para aqui, não relaxa, não passa de 3 segundos. Aqui é 3 segundos. Aí nós vamos treinar para perder peso mesmo, certo? Então, 4, cruzou. 1, 2, cruzou. 1, 2, beleza? Não tem saco, não tem problema. Faz aqui. Não tem saco, não tem problema. 1, 2, 3, 4 de breto. Cruzado. 1, 2. Cruzado com a direita. 1, 2, 3 segundinhos, ó. Movimentou. 4, cruzou. 1, 2, cruzou com a direita. Pá. 1, 2. Sempre movimenta, parou. 1, 2, 3, 4, cruzou. Pã, pã. Cruzou de novo. Pã, pã. Movimentou. É 3 minutos, certo? 3 minutos. Tem 1 minutinho de descanso. E vamos para a próxima. Na quarta, nessa quarta sequência, nós vamos começar agora com o gancho, com a esquerda. Aqui, ó. Sempre protegendo a mão na guarda. 1, 2, 3. São 4 ganchos. Só que começa com a esquerda primeiro. 1, 2, 3, 4. Terminou, ó. Hook. Terminou, ó. Cruzado, alto. Aí dá outro cruzado, ó. São 2 cruzados. Terminou 1, 2. Aí, ó. Direto. Jab, direto. Vocês perceberam que eu precisei dar um passozinho para trás para dar esse direto? Pois é. Vocês precisam se adequar à distância, certo? Você não pode bater muito perto do saco. Você tem que puxar, porque o seu braço tem que ficar esticado, galera. Para não bater assim, ó. Você tem que estar esticado aqui, certo? Então, vamos só recapitulando. Faltou a joelhada, né? Porque quando nós terminar aqui no direto, nós vamos stepar e vamos joelhar. E vamos joelhar. É 2 joelhadas no final. Vamos lá de novo. 4 ganchos. 1, 2, 3, 4. Terminou 4. É cruzado e cruzado 2 vezes. Aí vem com direto. Aí jab. Aí direto. Aí stepia para dar a joelhada com a esquerda. E depois com a direita, certo? Então, esquerda primeiro. 1, 2, 3, 4. Cruzado, cruzado. 1, 2, 3. Stepou, joelhou. Joelhou novamente, beleza? Se eu fiz rápido, me perdoe. Você pode colocar aí no lento, certo? Ou se eu fiz devagar, vocês podem aumentar a velocidade do vídeo, beleza? Vou fazer agora para quem não tem saco. Como é que fica? Então, sem saco aqui, ó. Você pode aqui no espaço aqui da sua casa mesmo, fazer o 4 ganchos. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Terminou 4. Cruzado e cruzado. Terminou? 1, 2, 3. Terminou, stepou. 1, 2 joelhadas, certo? Pam, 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 cruzado, cruzado. 1, 2, 3. Joelhou, joelhou. Movimentou. Essa movimentação aqui é importante. 3 segundos. Pam, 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 pam. 1, 2, 3. Pam. São 3 minutos, galerinha. 3 minutos. Vamos para a quinta sequência. Na quinta sequência, a mesma estratégia. Vai ser muita velocidade e muita repetição. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos dar 4. Vamos dar 2 chutes com a esquerda. 2 chutes com a direita. Vamos dar a joelhada com a direita. E a joelhada com a esquerda. Certo? Então, 4, jab direto. 1,
2, 3, 4. Step aí primeiro para me dar os dois chutes na costela com a esquerda. Terminei, eu vou já para a direita. Com a mesma perna e o joelho. Step up para dar a última joelhada. E volto. Então, 4. 2 chutes com a esquerda. 2 chutes com a direita. Com a mesma perna, joelho já. E vou com a outra perna para ajoelhar. Então, 4. 1, 2, 3, 4. Step aí. 1, 2, step aí. 1, 2, joelho aí. Põe o joelho aí novamente. Pan. Certo? Sempre a movimentaçãozinha. 3 segundos para recomeçar. Você não tem saco, vamos fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, jab direto. Step aí. Chuta e chuta. Já chuta com a outra. 1, 2, com a mesma perna, ó. Pan. Joelha com a outra. De novo, ó. 1, 2, 3, 4. Step aí. 1, 2, step aí. 1, 2. Terminou essa mesma perna. Joelha. Eu já dou um stepzinho em joelho novamente. 3 segundinhos aqui, ó. Movimentando e começa de novo. Não tem desculpa, dá pra treinar em casa, certo? Quer aprender a treinar em casa? Quer aprender a treinar sozinho? Eu deixo sempre o meu link aqui embaixo. No primeiro link da descrição. Vamos aprender comigo, certo? Sou o coach Fábio Tabosa, nós te vemos aqui no canal do Tadeu Bye.